de volta, a professora já tá aqui, ó, movimentando que nem um bonequinho aí, pulando o polichinelo, para dizer para vocês que essa aula foi muito boa, né? Que essa aula falou muito com você, tenho certeza, porque o aluno conseguiu se ver, conseguiu. Professora, dá para eu fazer isso no meu local, na minha comunidade? Eu não preciso ter um ginásio, eu não preciso ter uma quadra, eu tenho um espaço muito lindo aqui. E eu também queria conhecer os espaços de vocês. Então manda foto se você tem um parque arborizado, se você tem uma trilha que dá para você fazer, faz um vídeo, manda pra gente, mostra como que é o seu local, a sua comunidade, como que é a sua prática aí, se você tem um lago bonito, se você for fazer um slackline, avisa pra gente, manda pra gente que a gente quer ver o vídeo. Com certeza eu e a professora Iris vão ficar muito felizes de ver o seu registro, conhecer o seu espaço, conhecer a sua comunidade. Vamos fazer a nossa revisão agora? Vamos lá, de olho no que nós aprendemos na aula de hoje. Então a gente tem aqui, universo dos esportes de aventura e natureza. Então nós abordamos aqui, fizemos algumas reflexões sobre a importância dos esportes, trabalhamos a consciência, né, a sustentabilidade, a consciência socioambiental, trouxemos o conceito, né, dos esportes de aventura e natureza, numa perspectiva de prática formal e informal, mas que trabalha a sustentabilidade, a emoção, a saúde emocional, trouxemos os tipos e características dos esportes de aventura, e aí nós falamos de várias práticas, né? Detalhamos algumas práticas que nós consideramos como alternativa nessa aula, falamos também das características dos esportes de natureza, diferenciamos o que é esporte de natureza e o que é o esporte radical, o que é o esporte de aventura, falamos também dos benefícios e dos locais que nós podemos praticar, isso em relação ao meio natural, meio ambiente, o meio artificial, meio urbano. Falamos também de algumas práticas, o trekking, o rapel, o slackline, o ciclismo, arborismo, o skate, escalada. E na matéria jornalística a gente abordou muitas práticas regionais, né? Práticas que a gente tem aqui no nosso estado de Rondônia. Trouxemos também algumas ilustrações. E aí, o que nós vamos destacar? A diferença entre esportes de aventura e esportes radicais em relação ao risco. Então, a gente aprendeu a diferenciar qual que é a diferença em relação ao risco, o local onde é praticado, a forma como é praticada, em relação também ao ambiente, onde que eu posso praticar, se é um ambiente natural ou se é um ambiente natural e artificial. Nós falamos também sobre os benefícios, e aí nós demos destaque à questão da valorização do meio ambiente, né, dessa tomada de consciência, dessa sensibilização, de você trabalhar isso como valor social, pessoal, e que isso vai te trazer sensações e emoções prazerosas e significativas. Então aqui a gente conseguiu entender a importância, né, dessa prática, desse esporte de aventura e natureza, não só para mim, para o meu eu, mas também para o outro. Refletimos bastante e aprendemos muita coisa. Agora eu vou pedir para tirar o slide, porque chegou a hora do nosso mexa-se. Chegou a hora da gente falar do mexa-se de hoje. E aí eu vou mostrar para você o que que você vai fazer e já vou te convidar a fazer o registro e mostrar para a professora como que você fez aí na escola. Então acompanha comigo aí o mexa-se agora, que eu vou explicar para vocês. Então a gente tem aqui, mexa-se. A atividade é o trekking. Só que você vai fazer ele na sua escola. Ah, professora, e se eu quiser fazer na minha trilha top que eu tenho aqui na minha comunidade? Se você entrar num acordo com o seu professor e for possível, a gente vai amar ver esse trek na trilha da sua comunidade. Mas se não for possível, vamos fazer na escola. Então, como que você vai fazer? Vai dividir os participantes, e aí o professor presencial tem um papel fundamental aqui. Pode ser em grupo ou em duplas, né? Você vai criar um guia dos pontos que você vai percorrer nesse trekking. Se for na escola, quais são os pontos? E aí é legal escolher pontos que tenham desafios para ser superados. Então você vai analisar o seu percurso e vai criar ali um mapinha dos pontos que você vai percorrer com o trekking. Você vai
precisar de uma prancheta, um cronômetro. Se você for fazer um local que é um local ao ar livre, né, uma trilha que de repente você tenha que ter um controle melhor do percurso, você pode utilizar também o GPS, vai ser legal. E aí, o que que você pode fazer? Um exemplo, você vai estipular os pontos. Na hora que você for criar o ponto, você vai escolher, por exemplo, o ponto 1. Eu estou dando um exemplo aqui de como que você pode fazer. Aí você coloca espaço público urbano, de atividade física. Então você vai fazer um trek, vai chegar no espaço público urbano da sua cidade, onde você vai realizar esse registro. Então o primeiro percurso é chegar nesse ponto. O segundo percurso é um ambiente natural, de atividade física. O terceiro percurso são os espaços de esportes radicais, se você tiver na sua cidade. Então, esse seria o terceiro ponto que a gente precisa chegar. O quarto ponto são lagos, rios e cachoeira. Então, ele vai passar por um lago, um rio ou uma cachoeira. O quinto ponto são trilhas e percursos de terra. E o sexto ponto são uma área de elevação. Então, eu vou ter que passar por uma área de elevação, montanhas ou serras. E aí você diz assim: ah, professora, mas se eu não puder fazer na escola, ou se eu quiser seguir exatamente o que a senhora sugeriu aí, vem aqui comigo. Vocês viram que eu sugeri aqui 6 pontos. É como se você fosse fazer um trekking na sua cidade. Mas se você não tiver como fazer esse trek na cidade, você vai fazer na escola. Aí você só vai mudar o ponto. Por exemplo, primeiro ponto, chegar na quadra. Segundo ponto, cozinha. Terceiro ponto, sala dos professores. Mas aí você tem que dizer por que que você escolheu a quadra? Qual que é o desafio do grupo quando chegar na quadra? Qual que é o desafio do grupo quando chegar na cozinha? Será que quando chegar na cozinha você vai pedir que ele passe por baixo da mesa, suba um banco? Então você tem que criar os desafios, a superação. Se você for fazer ali o trekking na escola. Então é a criatividade de vocês em montar os pontos e definir o que que vai ser feito em cada ponto. E aí dividir os grupos e fazer a atividade. E aí, para fechar, eu quero mostrar para vocês essa imagem maravilhosa, né? Essa imagem aqui para a gente ilustrar um exemplo de ambiente super legal para a gente também refletir, meditar. E aí a gente vai ficar por aqui no nosso Mexa-se. Tô curiosa para saber aonde que você vai fazer seu trekking. Tô curiosa para saber se você vai mandar o vídeo pra gente conhecer um pouquinho mais sobre o seu local, sobre a sua comunidade. Já já a gente volta corrigindo a atividade sala. Tchau, tchau. E já estou de volta, voltei corrigindo a atividade. Já estou aqui imaginando, eu já estou até sonhando com o vídeo de vocês. Porque é uma aula que não dá para vocês não mandarem nada para gente. Porque é a aula que a gente tem a oportunidade de conhecer um pouco mais do espaço de vocês. Principalmente porque a gente sabe que vocês têm muito contato com a natureza, vocês vivem num ambiente muito natural, então a gente precisa conhecer um pouquinho mais, precisa saber como que é a sua comunidade, a sua localidade. Então a gente está bem ansiosa, eu e a professora Iris, para ver os seus vídeos, né, para conhecer um pouquinho mais. Agora vamos para nossa correção. Acompanha aí comigo de olho, né? O que que a gente tem relacionado à questão 1? Então, na questão 1 aqui, a gente traz como enunciado, em relação aos tipos e características dos esportes de aventura, é correto afirmar que a prática corporal sobre a qual o indivíduo necessita equilibrar-se em uma fita de nylon. Olha aqui a dica: fita de nylon estreita e bastante flexível, atravessando de um ponto ao outro ou permanecendo, né, na mesma posição, diz respeito a. Então aqui eu quero que você me identifique, né? De acordo com as características do enunciado, qual que é a prática de aventura que você vai fazer numa fita de nylon e que você tem que atravessar de um ponto ao outro ou permanecer na mesma posição. Aí nós vamos lá, escalada. Eu tenho que uso uma fita de nylon, eu vou percorrer uma fita de nylon? Não, né? Então eu já consigo eliminar. O rapel, a mesma coisa. Vamos lembrar lá do rapel sobre a ponte do Rio Madeira.
Eu vou percorrer? Também não, né? Então já elimino. Arvorismo até vou percorrer, mas é uma fita de nylon? Eu vou atravessar de uma ponta a outra? É uma fita de nylon que eu vou utilizar? Também não, né? Então eu já consigo eliminar. E o parkour? É uma fita de nylon? Também não, né, gente? Então qual que é a resposta? Slackline. Essa daqui tá muito fácil, né? Muito fácil mesmo para vocês poderem lembrar da aula. E aí eu quero dizer para você que a prática do slackline é algo legal que você pode fazer aí na sua escola. É algo que você pode inclusive fazer na aula de educação física. Já fica a dica. Vai ter aula prática? Faz o slackline. Faz o slackline aí. Aí você disse: "Professora, mas como que eu vou fazer?" Você usando uma calçada, uma linha reta, você já consegue iniciar o slackline. Coloca regra, trabalha, adapta aí, diz assim: vamos fazer esse percurso com a fita no chão, com a corda no chão. Já é uma introdução do slackline. Se tiver o slackline, conseguir colocar melhor ainda. E faz o vídeo pra gente que eu quero ver como é que tá o equilíbrio desses meninos da mediação, como que tá a força desses meninos da mediação, dessas meninas da mediação. Manda pra gente. O slackline é top, tudo de bom. Vamos ver a próxima questão? Acompanha aí comigo. Próxima questão. Então, no universo da prática da atividade física e esporte, há diferentes propostas de delimitação referente às práticas de aventura e natureza. Como, por exemplo, a FAM, que é atividades físicas de aventura na natureza, práticas corporais de aventura, esportes radicais, esportes na natureza, esportes de ação, entre outras. Então a gente viu na aula que há nomenclatura diferente. Contudo, há na comunidade científica algumas características listadas pelos estudiosos que são recorrentes e contribuem para a denominação do esporte. Então, a partir dessas características, a gente consegue entrar num consenso, né, em relação à denominação. A partir do texto, analise as afirmativas abaixo e assinale a alternativa que apresenta as principais características. Então, eu quero no comando as principais características dos esportes de aventura e natureza. Vamos analisar então a afirmativa. A afirmativa diz: alto nível de previsibilidade e emoção. Aqui eu estou dizendo que eu consigo prever o que me espera naquela prática. Então é alto nível e na verdade não é baixo nível, né? Eu não consigo ter uma certeza de previsibilidade ali. Então essa daqui eu já sei que está errada. Não é a que eu estou procurando. Contato com a natureza e o uso de novas tecnologias. Ok. Essa daqui realmente eu consigo ter contato com a natureza e utilizar novas tecnologias. Vai ter vertigem, risco e aventura, com certeza. Inclusive, essas são as características que são que há mais um consenso, né, nos estudos em relação à vertigem, o risco e à aventura. Então, quais são as alternativas corretas, né? A gente tem aqui o 2 e o 3 como alternativa correta. Vamos ver a questão 3 agora. É consenso que as práticas corporais na natureza favorecem a preservação, a amizade e a sustentabilidade do meio ambiente. Em razão disso, pode-se afirmar em relação à prática da atividade física ou esporte em contato com a natureza que o que que eu posso afirmar nesse contexto de preservação, de sustentabilidade, de amizade? Vamos analisar então. Vamos analisar. Eu vou pular A. Poxa, professora, por que que a senhora vai pular? Já senti aí alguma coisa diferente. Então vamos para B. Contribui com as dimensões biopsicossociais, entretanto, é pouco efetivo. É pouco efetiva. No condicionamento físico, aqui é um O, no condicionamento físico, ou
ou na melhoria das capacidades físicas. Aqui eu estou dizendo, ela ajuda na dimensão psicossocial, mas não tem nada a ver com condicionamento físico e melhoria das capacidades físicas. E foi o que mais a gente viu, né? Inclusive, a gente tem que estar bem preparado para fazer essas práticas. Então, essa daqui não é a que eu estou procurando. Amplia a percepção da natureza, mas não integra. Olha aqui, não integra a si próprio. E a gente viu que eu consigo ter esse encontro com o meu eu e com o outro também, né? Então, essa daqui também não é o que eu tô procurando. Desperta sentidos e emoções inerentes às práticas sem a pretensão, olha, sem a pretensão de autorrealização, autoconfiança, autoestima, autoconhecimento. E, na verdade, ela gera uma pretensão. Eu consigo desenvolver, né, essa autorrealização, essa autoconfiança. Então, essa aqui também não é a que eu estou procurando. A prática regular recupera e fortalece o sistema imunológico, contribuindo para o aumento. Olha aqui, gente, aumento. Eu estou dizendo que aumenta as toxinas. E se aumentar as toxinas, vai piorar minha saúde. Eu vou ter processos ali inflamatórios também, vou ter complicações de saúde. E eu não posso inibir a endorfina. Eu não posso trancar ela e dizer assim, ó, não vem não a endorfina. Se é a endorfina que vai ter os sentimentos de prazer, satisfação. Então, essa aqui também não é a que eu estou procurando. Qual que é a resposta correta? A letra A. E por quê? Tá falando, amplia a percepção sobre as questões e problemas ambientais e particularidades fisiológicas em relação ao corpo de cada indivíduo. Está correto, exatamente isso. Vamos seguir para a questão 4 agora? Acompanha comigo aí sem piscar. Então, a gente tem na questão 4 o seguinte comando. Considerando que os esportes de aventura e natureza contemplam um conjunto de práticas formais e não formais que são vivenciadas aí a partir de sensações, emoções e comprometidas com a sustentabilidade socioambiental, e que, do ponto de vista da caracterização, há algumas especificidades. Veja bem, olha a palavra aqui: especificidades. Cite as diferenças. Então, eu quero aqui nesse comando as diferenças existentes entre os esportes de aventura e natureza. E aí você vai considerar, para citar essa diferença, o risco. Então, o risco é um ponto que você vai considerar. O local é um outro ponto que você vai considerar. E as peculiaridades também é um outro ponto que você precisa considerar. E aí, antes de eu seguir, eu quero que você venha aqui comigo. Como eu disse, a aula é uma aula bem legal para a gente refletir a nossa realidade. Então, é manifestação dos esportes, na natureza, os esportes de aventura, mas dialoga muito com o seu contexto, né, com a sua realidade. E aí, quando eu trago um comando da questão dizendo que é para você colocar a diferença do que seria um esporte de aventura e o que seria um esporte radical, e aí eu te digo que eu quero que você faça essa abordagem considerando o local, as especificidades, você vai ver que ao longo da aula a gente respondeu isso. E aí, o que a professora vai fazer agora é trazer um comando, uma chave de resposta, onde você tem um parâmetro para você poder saber se você está no rumo ou não. Mas aí eu não quero que você cole a chave de resposta da professora, não. Eu preciso que você, no seu processo criativo, de estudante top da mediação tecnológica, tente fazer a sua resposta, escreva com as suas palavras, com as suas percepções relacionadas à aula, em relação a essas três características que eu coloquei aí, né, que é o risco, o local e as peculiaridades. E aí depois você olha o comando para saber se você acertou. Tá bom? Então agora a professora vai apresentar para vocês a chave de resposta. Acompanhe aí. Então a gente tem aqui como chave de resposta: esportes de aventura e esportes radicais. Diferença básica aí do que a gente trabalhou na aula. Então a gente tem o risco, né? A gente vai considerar as condições de certezas, a gente vai considerar também isso em relação ao meio ambiente, o risco calculado, né?
No local, você vai considerar que ele é aplicado, por exemplo, em ambientes naturais. Aliás, por exemplo, não, consiste em ambientes naturais, né? As peculiaridades, ele pode ser realizado no ar, na neve, no gelo, na água, na terra. Nos esportes radicais, a gente tem um risco calculado. O local pode ser em ambientes naturais e artificial, e as peculiaridades pode ser realizado manobras arrojadas e controladas, e o desafio é extremo. E aí a gente vai fechar a nossa atividade de sala, e eu vou dizer para você, deu para gabaritar? Com certeza deu para gabaritar, porque estava muito fácil essa atividade de hoje. E a aula também estava muito tranquila. A gente veio de duas aulas um pouco mais complexas, né, que nós falamos aí da energia, do metabolismo. Depois a gente veio falando do tipo de fibra, dos efeitos do músculo. Então a gente veio de duas aulas um pouco mais complexas, que eu tenho certeza que você ficou mesmo sem piscar, ficou ali de olho para aprender bastante. E aí agora a gente vem com uma aula de práticas aí, falando de esportes, de aventura na natureza, muito legal. Então agora nós vamos para nossa aula prática. Aula prática que vai ser aí com seu professor de educação física presencial, vai ter uma proposta de atividade muito legal, mas eu também quero dizer para você que você pode utilizar um momento mexa-se e realizar o nosso trekking. Você pode combinar com o professor de educação física e dizer assim: ó, professor, vamos fazer o trekking lá do mexa-se agora, vamos mostrar para a professora Elisângela, para a professora Iris, a nossa comunidade, o nosso local. Vamos dizer para ela o que que a gente tem de bom aqui. Mostra para mim que eu quero ver, mostra para a professora Iris. Então faz o seu vídeo, manda a sua foto, professor presencial também, manda para gente. A gente ama ver os vídeos de vocês. A gente fica muito feliz em cada vídeo que a gente recebe. E aí eu vou ficando por aqui, mas eu vou dizer para vocês assim. Peraí, vou dizer bem o que para vocês. Vamos prestar atenção, acompanhar o local de prática de vocês. Não dá para vocês ficarem mais sedentários. Se são sedentários, não dá. A partir dessa aula de esporte de aventura, começa a trabalhar um esporte de aventura na sua vida. Tenho certeza que você já deve caminhar, eu tenho certeza que já deve fazer um ciclismo, ou se não faz, deve andar de bicicleta. Tenho certeza que os jovens devem ter um skate, um patins, né? Tem jovens que gostam mais disso. Então a gente precisa conhecer mais de vocês. Então não deixe de mandar o vídeo pra gente. Vou ficando por aqui e até a próxima. Na próxima aula, a gente vai ter uma aula de ginástica. A aula já vai mudar um pouquinho, mas a gente continua trabalhando aí as manifestações das ginásticas, representações. E aí já estamos caminhando para fechar nossa unidade, né? Porque aí nós já vamos chegar na aula 14, e aí na sequência tem só aula 15 e já vai encerrar a nossa unidade. Beijo no coração de vocês, abraço especial, professor presencial, professor de educação física, e até a próxima.